E aí, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Tô aqui na casa da minha mãe pra gravar um vídeo aí. Quem lembra dessa maleta aqui, ó? Só quem tava nos vídeos anteriores vai lembrar o que tem nessa maleta aqui, hein? E o que tá nessa maleta aqui, você que já sabe, já vai dando aquele like. Já vai se inscrevendo no canal aí, tamo crescendo, hein? Tamo crescendo. E logo mais vai ter sorteio lá no Instagram pra quem segue o nosso canal, hein? Então segue a vinheta do canal aí. É, você acertou. Você que falou é o drone. É isso mesmo, é o drone. Olha ele aí, ó. Pessoal, fui levar o drone ali para testar ele. Confesso para vocês, eu sou ruim para pilotar drone, hein? Meu primeiro drone, nossa, se fosse carteira de habilitação, eu tinha batido. Vocês vão ver nos vídeos anteriores aí. Pessoal, um ótimo drone, hein? Um drone de qualidade. Quando eu comprei esse drone, eu acho que eu paguei R$ 143. Vou deixar o valor bem aqui, ó. Mas agora, pessoal, teve um aumento lá. Eu não sei qual o valor que tá no dia de hoje. Eu vou deixar o link, mas pode ser que você não pague o valor que eu paguei, tá bom? E essa daqui é uma dica para vocês aí. Ótimo drone. Falo para vocês, é difícil de controlar ele. Não é fácil. Não é fácil. Sofri pra caramba. Mas consegui pelo menos deixar ele um pouco no ar para mostrar para vocês o vídeo aí. E outra coisa, subiu o anúncio ontem no Marketplace e praticamente já tá vendido esse drone. O cara tá vindo de uma cidade próxima da minha aqui buscar. Tá bom, pessoal? Então, uma ótima dica aí para você. A pessoa fala assim: ah, mas um drone de R$ 148 não presta. Ah, não sei, se por ser um de 1.000 presta, tá bom, mas daqui para mim já me deu um retorno. Já me deu um retorno. Eu tô vendendo ele praticamente para um rapaz por R$ 400. Tá bom, pessoal? Depende da região que você mora e depende da demanda, tá bom? Mas antes de tudo, eu fiz o teste e vi que o drone tá tudo ok. Então, já vão deixando o seu like, fica até o final aí. Já vão se inscrevendo. Se inscreva no canal, dá uma força pro canal aí. E o link vai estar na descrição. E para você que está pensando em importar um iPhone, igual eu falei nos vídeos anteriores, um drone, eu vou deixar o link aqui do PicPay. O que você pode estar fazendo com o PicPay? Dependendo da promoção diária do PicPay, você ganha 10% de cashback. Retorna para você efetuar pagamento de qualquer boleto. E para você que está pensando em começar a importar e está pensando, ah, como eu vou trabalhar assim? Vou deixar o link da maquininha do Mercado Pago aqui. Eu tenho a maquininha e ela tá sempre comigo no meu bolso. Geralmente quando uma pessoa deve para mim já fala, oh, e aqueles R$ 20 lá? Tá, a pessoa já lembra. Ah, eu só tenho cartão. Fala assim, ó, seu problema tá resolvido, a maquininha tá no meu bolso. Então, pessoal, essa é a dica para você que quer ganhar dinheiro aí. Já fica até o final, já dá o seu like e se inscreva no canal. Então, pessoal, como vocês podem ver, eu vim numa área verde aqui para testar o drone, ó. Primeiro você tem que ligar ele, pessoal, ó. Na hora que começar a piscar assim, aí você liga o controle. Ligando o controle, você vai fazer o sincronismo dele com o controle. Pessoal, desculpa um pouco a imagem, é que eu tô segurando o controle na mão e com o celular apoiado na perna para fazer a gravação, tá bom? E aqui, ó, ele tá piscando a luz ainda, ele não subiu. Por quê? O sincronismo não foi correto ainda. Aí eu mexi na antena. Eu só não fiz vídeo dele, pessoal. Só não consegui fazer ele filmar. Por quê? Como eu já tinha que entregar pro rapaz, eu fiz os testes básicos. Teste de voo, teste de ver se ele tava reconhecendo o sincronismo. O primeiro sincronismo dele vai demorar um pouco, tá? O primeiro vai demorar para fazer o sincronismo. Desculpa aí, pessoal, desculpa mesmo, é que sozinho para fazer a filmagem é complicado. Mas daí, ó, aqui eu já consigo mostrar um pouco melhor para você, ó. Nesta hora aí, ó, o drone tá posicionado no chão e ele voou. Olha lá, ó, pessoal, é difícil controlar ele, hein, mas ele voou bonito, ó. Depois eu tive que correr atrás dele, pessoal. Tive que correr, eu não consegui trazer ele de volta. Olha lá, ó, pra onde que ele foi indo. Daí eu fui, baixei ele. Daí eu fui e peguei ele. Daí aqui novamente, ó. Eu fazendo o levantamento dele do meu braço, ó. Então, pessoal, essa foi a dica de hoje. Eu vou deixar o link para quem quiser tá comprando um drone de qualidade. Tchau, tchau. Fui.